dar início às nossas aulas de quinta-feira. Hoje é 26 de novembro. Vamos lá fazer nossa atividade. A gente está falando sobre os números, fazendo uma revisão, né, dos números que nós aprendemos. Falamos sobre o número zero, que foi o número que nós aprendemos na aula passada. E ontem, tia Jaque começou um número novo, você percebeu? Será que o número que a tia Jaque começou, você já sabia? Sabe qual é o número que a tia Jaque está falando? Do número 10. Você sabia que nós temos 10 tinhos? Vamos lá contar com a tia, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Isso, 10 é a quantidade deles que nós temos na mão, nas duas, nos pés também. Você já contou quantos dedos você tem nos dois pés? Vai lá, conta rapidinho. Você vai perceber que você também tem 10 dedinhos nos pés. Esse é o número que a gente vai estar trabalhando durante essa semana, além do resumão dos números, tá bom? Vamos lá cantar a musiquinha pra gente estar trabalhando com esses números hoje. 1, 2, 3 índiozinhos, 4, 5, 6 índiozinhos, 7, 8, 9 índiozinhos, 10 no pequeno bote. Iam navegando pelo rio abaixo, quando o jacaré se aproximou. E o pequeno bote dos índiozinhos quase, quase virou. Quase, quase virou, mas não virou. E o jacaré chorou. Viu? 10 índiozinhos no pequeno bote. Lá no livro de atividades de matemática, ó, a gente vai fazer duas atividades, tá bom? A atividade do livro de sala e também nesse caderninho falando sobre os números. Lá na página 31 está assim. Você sabia que todo produto tem um preço? Não ou sim? Olha só. Todo número tem um preço. Por quê? Por causa que quando a gente vai lá no mercado, mamãe tem que pagar o dinheiro, né? Então, ela tá pagando dinheiro do valor daquilo que você quer. O que você mais gosta no mercado? Fala pra tia. É, que legal. Olha só. Aqui tem dois tipos de produto. Olha só, nós temos o produto que é um iogurte e nós temos um leite condensado, tá bom? Você vai circular o preço nos produtos, o que você está estudando. Nós aprendemos, né? Vimos ontem sobre o número 10. Será que aqui nos preços tem o número 10? Será? Esse daqui é o iogurte. Ele é R$3, tá bom? Toda vez que você vê esse sinal aqui infantil 3, você vai saber que está falando de dinheiro, dinheiro. R$3, 10 centavos. 10? 10, então você vai lá e circula o número 10, tá bom? Aqui é um leite condensado. Qual é o valor desse leite condensado? R$4,10. 10 também é um número que nós vimos, não foi? Número 10, certo? Circulou os dois números. Essa é a atividade que a gente vai fazer nessa página. Na página 32, nós temos assim. Observando os quadrinhos, quantos tem gravuras de animais? Circule o numeral correspondente. Vamos lá observar esses quadrinhos. Desses quadrinhos que estão aqui, qual deles é animal? Vamos lá contar? Olha só, aqui nós temos, ó. Nós temos aqui a borboleta, nós temos a chave, nós temos o coelho, o cachorro, a galinha. Nós temos o peixe, a minhoca, a lesma, a lâmpada e a tartaruga. Também nós temos também a torneira, o pintinho, o sapo, um copo de suco e um jarro com flores. E aí, você percebeu quais são os animais? Vamos lá circular os animais que nós temos aqui? Olha só, nós temos a borboleta, nós temos o coelho, o cachorro e o gato. Também nós temos o peixe, a minhoca e a lesma e a tartaruga. Também nós temos o pintinho e o
sapo. E aí, descobriu qual é o número que você vai riscar? Será que você descobriu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nós temos aqui 10 animais. Então, você vai pintar o número 10. Tá bom? Essa é a atividade do livro. E nós finalizamos. Parabéns, você que finalizou junto com a tia Jaque esse livro, tá bom? Observe que nele tem vários balões com os números e foi o livrinho de matemática que a gente trabalhou ele durante esse ano. Parabéns você que chegou até aqui junto com a tia e finalizou esse livrinho de atividade matemática, tá bom? A gente ainda não terminou o nosso livrinho de matemática, só esse livrinho de atividade de matemática. Vamos lá agora fazer atividade no nosso livro, na página 142, tá certo? Aqui nós temos galinhas. Olha só. Na página 142 está assim. Quais galinhas apresentam o número zero? Você pode me dizer quais são as galinhas que têm o número zero aí no seu livro? Você vai pintar as galinhas que têm o número zero, tá bom? Olha lá que são duas, tá bom? Depois está assim. Ligue cada conjunto ao numeral que corresponde à quantidade correta de elementos. Nós temos aqui quantas maçãs? Você tem 0 maçãs, 3 maçãs ou 2 maçãs? 3 maçãs. Então, você vai pegar a maçã e vai ligar no número 3, ok? E bananas? Você tem quantas bananas? 1, 2 bananas. Então, você vai ligar no 0 ou no 2? Você vai ligar no numeral 2. E aqui onde não tem nada? Você vai ligar o número 0. Lembra que o número 0 ele não representa nada? Vai ligar o conjunto vazio e vai ligar no 0. Essa é a atividade da página 142. E aí? Contou os dedinhos dos pés? Contou? Vamos contar sabe o quê? Os das mãos e dos pés? Eu quero ver você me dizendo no videozinho mesmo, bem curtinho. Quantos dedos você tem das mãos juntas e dos pés? Vamos lá? Vamos ver se você conseguiu contar direitinho. Beijos, Infantil 3. Até a nossa próxima aulinha de amanhã, tá bom? Tchau.